Isso é tipo gringo, só que é no Brasil. Assim a gente começa o segundo saída de eventos de carros e sei lá qual o nome que a gente deu pra essa série. É aquela série gringa que eu trouxe aqui pra vocês, onde a gente fica na saída dos eventos, gravando os carros saindo. O evento tá rolando aqui, é o Track Squad. A gente, mano, passou a noite inteira gravando os carros lá. Eu andei num Silvia com um motor de Zeto. Mano, animal. Ah, o Subaru, filma o Subaru primeiro. Voltando aqui, rapaziada, a gente vai ficar aqui gravando os carros saindo do evento, porque é da hora ver os carros parados, mas os carros andando é muito mais bonito. Então já deixa aquele likezinho, mano, te convido a assistir o... vídeo até o final, porque tem muito conteúdo legal, de verdade. Essa é uma das séries que eu mais gostei de criar, não porque eu tô trazendo da gringa, mas daqui, tá ligado, né, que é Dub Brasil. Então, veio da gringa pro Brasil e a gente tá representando. Tamo junto, rapaziada. Aí, ó, a Mercedes tá aí de novo. Opa! Bicho é enjoado pra montar carro. Caralho. Esses donos de DS3 é tudo arruaceiro. Eu não conheço um dono de DS3 normal. Todos aceleram para um caralho. Todos, todos. Imagina no dia que um dono de DS3 conseguiu uma Porsche. Fudeu. Bendita boca, falei que não conhecia um, apareceu um. Olha, veio. Aí é carro. Opa! Tá frio ainda. O jeito que tava descendo. Olha! Brasília, essa aqui eu sei, velho. É raiz. Contrador, irmão, contrabão. Que bagulho louco, viado, que foi isso? Drift. Meu Deus, velho, que lindo, velho. Que bagulho lindo. Irmão, parabéns, velho. Toca muito, sabe tocar gaita esse aí, velho. Esse sabe tocar gaita, velho. Com raizão, raizão. O bagulho nem força tinha direito. Tipo, força tinha porque a gente viu ele andando na pista. Ele rasgou na pista aqui. Só que, tipo, dava pra ver que ele deu uma forçadinha, não foi? Deu uma forçada e o bagulho, vrum, aí pegou força e, mano, foi, só foi. Ah, mano, eu ia falar Lancer, o Subaru. Eu ia falar que é o carro da Zeballo. Você falou que você ia falar que era um Lancer, mas é o Subaru. É, que eu lembrei o carro, que era o carro da Zeballo. Foi isso. Carro da Zeballo, porra. Não é da Zeballo lá, o amarelo? É Zeballo, Zeballos, foda-se. É parecido, vai. Não, mas pera. Você falou que não, que ia falar que era um Lancer, mas parecia um Subaru. É. Só pra ter certeza a última vez. Não, é porque os dois são JDM, aí confunde. Opa! Opa! Já fiz uma vez só, reprise aí o DJ, ó. Nossa, DJ. Nossa, tô com tantos... DJ. Nossa, velho, já... Não, nem fez que reato, né? Carro é esse, então? Esse é o Civic. Não é? Opa! Opa! Alô, Dan! Opa! Delícia! Valeu! Mais um! Opa! Acelerar na subida, mas eu tenho um Civic, então vamos mudar de assunto. O menino tá na maldade, o menino Gustavo. Oi. O menino tá na maldade. Por quê? Porque é rondeiro. Olha lá, tô na descida. Pode ver, ó. Na subida os caras não vai, os caras dão a volta e desce. Rondeiro é os filha da puta mesmo. Faz o pix. De grátis. Faz o pix. Aqui, ó, esse carro aqui, ele foi capa do primeiro vídeo da série. Saída de arrancada. Saída de eventos de carros de inflados e veículos automotorizados. Que é até forte, mas é silenciosa. Parece que ela tava mó devagarzinho. Rapaziada, esse Onix é da RR Performance do Rafa e ele ganhou o primeiro lugar hoje. O segundo lugar ficou pro Ale do Polo Blue Mate, vai passar aí daqui a pouco. E eles, acho que ele fez 46.2 e o Ale fez 46.6, acho que foi isso. Mano, os moleques tá pilotando demais. Os caras, umas DS3 não conseguiu acompanhar eles, tá ligado? De 1.0 turbo. Os moleques mandou bem, parabéns, mano, pros dois. Esses DS3. Eu não sou a melhor sonoplastia do mundo. Olha lá. Toma no cu esse ronco. Vai tomar no cu. Promoção 3x1. Por quê? Esses DS3, velho. Carro 17 DS3 pra cá, 14 DS3 pra lá. Amarelo, branco, cinza, preto, já viu de tudo. Pô, rapaziada, na moral, dá um trabalho da porra gravar isso aqui pra vocês, velho. É muito gostoso, tipo, gravar os carros saindo. A parte que eu mais gosto de ver, não de ir embora, a parte do que eu vejo, você vê os carros andando, mas, mano, tipo, a gente acordou 6h30 da manhã, foi pra full power, já são 2 horas da manhã e a gente tá gravando os carros ainda. Tipo, vai dar 24 horas que a gente tá acordado gravando pra vocês. É foda. Depois o cara fala que ser youtuber é fácil. Cadê? Segundo lugar? Aí, ó. Pronto. Opa! Não, eu te amo! Vai pra casa dormir, caralho. Tá mó frio. Meu lindo. Que porra? Barba também é lindo, cara. Tô enchendo o saco aí, ó lá. É, o cara tá de étil. Rapaziada, vocês viram o Polo Blue Mate? Esse Instagram aí que vocês vão seguir, que tem o Neon e tal. Ele é um dos... o que ficou em segundo lugar. Ele tá com suspensão da Trust e preparação da Torque One. Quando eu falo pra vocês, mano, vai na Torque One, mexe no seu carro lá, seja remap, piggyback, gas pedal, não sei o que você quer, mas vale muito a pena, mano. E vocês têm desconto de seguidor, tá ligado? Os caras é brabo, não é à toa, né, mano? Meteram segundo lugar, velho. Mas é foda, de verdade. O bagulho é bom. E eu vou te falar, essa suspensão da Trust eu vou colocar no meu SI, velho. Que eu andei nela hoje, eu gostei pra caralho. Pra caralho. Eu vou falar com o pessoal lá, porque... bagulho, mano, o bagulho fazendo curva pra caralho aquele... ó, o caminhão aqui. Tá com frio não? Eu tô gelado. Mas você não sente? Aí eu coloquei o dedo. Falou, velho. Falou, falou. Nós que grava a saída de evento, vê esses carros indo embora assim no guincho, dá mó tristeza. Imagina esses Silvia, as BM, tudo saindo assim, ó. Os carros de drift saindo aqui, que maravilha que ia ser. Mas, né, infelizmente não foi dessa vez, quem sabe. Ele esqueceu o assoalho lá atrás, já. Meu Deus. Será que a câmera pegou? Pegou. Eu esqueci o assoalho lá atrás, sensacional. Rapaziada, vocês viram esse brother aqui? Ele vai instalar minha FuelTech, ele vai pintar meu para-choque, ele vai pintar minha roda e ainda vai instalar minha suspensão. Tá aqui o Instagram dele, mano. Quem puder dar uma forcinha lá pra ele, que tá dando uma força pra caralho aqui no canal. Opa! Opa! rapaziadinha, eu acabei de ligar pro dono do Silvia e demorou pra trazer esse carro aqui no México, ia montar esse carro aqui no México, né, com o motor de Zeto e tal, e eu andei com ele lá na pista, e aí eu liguei pra ele agora e falei, mano, teve umas passagens legais aqui nesse segundo episódio da série aqui de carro saindo do evento, só que eu preciso de um tchan, eu preciso de um bagulho top, um carro top, e eu preciso que você saia. Ele falou, então bebê, segura aí que em 5 minutos o papai tá saindo. Então, rapaziada, temos já a capa do vídeo, já temos tudo bonitinho, já temos o título, já temos tudo. Quer dizer, temos não, né? Vamos ter, porque daqui a pouco ele tá saindo. E vou te falar, o maluco toca muito, velho. Eu andei com ele na pista, sei muito bem como é que é. Agora ele só vai estar saindo aqui, talvez escorregue o pé, vamos ver. Opa! Não fala isso, já virou polêmico no Instagram. Olha, tá quem com ele mais bravo de todos. Falou dele, forte abraço. Graças a Deus aí. Rapaziada, peça. Mano, eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Eu espero o carro sair, olha mais. Tchau, bebês gostosos. O moleque toca demais. Betinho, muito obrigado, mano. Você é foda. Ficou linda a imagem. Olha lá ele aí, ó. E rapaziada, vocês viram a marca, Betinho, você é foda. Ficou muito louco. Assim a gente finaliza o segundo vídeo dessa série maravilhosa, com muito estilo, com certeza, um Silvia S14 saindo de lado com Neon. Isso é tipo um gringo, só que é no Brasil. Tamo junto e até amanhã, rapaziada.